Viva, temos connosco Fernando Rita, nasceu em Val de Figueira, Santarém, há 53 anos, fez a sua carreira como militar, historiador e investigador, e acaba de publicar um livro, Heróis Esquecidos da História de Portugal. Era para falar sobre esse livro, mas ainda antes de falarmos do livro, eu vou falar um pouco sobre o autor. Licenciou-se em Ciências Militares pela Academia Militar, em História pela Universidade Aberta e em Investigação Social Aplicada pela Universidade Moderna. Tem o mestrado em História Regional e Local pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa e o doutoramento em História Moderna e Contemporânea pelo ISCTE. Como militar, cumpriu duas comissões de serviço na Bósnia-Herzegovina em 1998-99, Moçambique. E em Moçambique em 2014, 2015. E é autor de cinco livros sobre história militar regional. E eu agradeço a sua presença para esta conversa sobre o seu mais recente livro, que foi publicado este mês, Heróis Esquecidos da História de Portugal. Que heróis são estes, Fernando? Muito boa tarde. Primeiro que tudo, agradeço o convite que foi feito pela Mais Ribatejo para estar hoje aqui presente. Também um cumprimento muito peculiar a todos aqueles que nos vão seguir, ou nos poderão seguir, quando esta gravação for disponibilizada na plataforma, na vossa plataforma. Como é que surgiu, o que é que conta este livro? Este livro é uma homenagem a todos os heróis anónimos, aqueles que ninguém fala, desde a Reconquista Cristã até à atualidade. Claro que, sendo eu de Santarém, as minhas origens em Santarém, como foi referido, eu puxei várias figuras destes heróis anónimos. E aparece um herói para cada século, século XI, XII, XIII, XIV, por aí adiante, de Santarém, da região de Santarém, ou que tenha uma ligação a Santarém, ou então eventos militares que tivessem acontecido em Santarém. O que é que está por trás da ideia deste livro? Tem a ver com um livro que nós publicamos em 2013, que falava sobre também soldados que participaram na Primeira Guerra Mundial, anónimos, muitos deles oriundos da região de Santarém, figuras reais, não é ficção. E agora quisemos fazer uma coisa mais ampla, que acabasse por abranger toda a história militar de Portugal, e neste caso não é só história militar, esta é mesmo história de Portugal. Quando falamos da Reconquista Cristã, é a história de Portugal. Quando falamos da tomada de Santarém, é a história de Portugal. É a fundação da E nacionalidade. quando estamos, estes heróis são aqueles heróis que nós aprendemos na escola, os comandantes, os reis, ou a perspectiva é outra, é do herói anónimo. Que tipo de figuras é que o Fernando conseguiu descobrir para fazer este livro? É precisamente ao contrário. Não é aqueles que falamos na escola. Não é o Nuno Álvares Pereira, não é o Dom Afonso Henriques, não é o Dom Henrique, o pai do Dom Afonso Henriques, não é o Vasco da Gama, não é o Dom Sebastião, é precisamente homens do povo, alguns da nobreza, é verdade, alguns da burguesia, mas que ficaram esquecidos nos manuais escolares, que não são referidos, não são falados. Porque quando se fala da chegada à Índia, fala-se do Vasco da Gama. E quando se fala da chegada ao Brasil, fala-se do Nuno Álvares Pereira, que eram os comandantes das expedições. Também da tomada de Santarém fala-se do Dom Afonso Henriques, mas ele não tomou Santarém sozinho, não é? Teve um conjunto de cavaleiros e de homens que combateram ao lado dele, e eu fiz questão de ir buscar, neste caso, até um monge templário, que foi mestre da Ordem dos Templários ainda, na altura não era a Ordem de Cristo, porque ainda não tinham sido perseguidos
por um dos papas que extinguiu a ordem dos Templários e depois em Portugal continuou com o nome da Ordem de Cristo. É menos conhecido, mas está muito ligado à história de Santarém, à tomada de Santarém e à própria Igreja de Alcáçova, que é o Pedro Arnaldes, um monge templário. Pedro Arnaldes foi mestre templário, não se pode dizer que seja um desconhecido da história nacional, mas não é muito falado. Fala-se mais do Gualdim Paes, que é mais conhecido, e não se fala do Pedro Arnaldes, mas como Pedro Arnaldes está ligado a Santarém, está ligado à tomada de Santarém, não deixou de ser, podemos considerar anónimo para a generalidade, para a maioria das pessoas, tirando, claro, alguns historiadores que se debruçaram sobre este período e que conhecem o Pedro Arnaldes, não é? E que outras figuras é que foi encontrando aqui relacionadas com a nossa história aqui de Santarém também? E relacionadas com a história de Portugal, Sim, sim. Eu sei que estou a puxar mais a conversa para Santarém, mas não poderia deixar de ser, até pelas minhas origens e porque o programa e porque esta plataforma digital em si é regional e é dessa região. Não, houve várias figuras, além do Monge Templário, a primeira história deste livro, que é o Cavaleiro de Vatalandi, é um homem da nobreza, da média nobreza, do condado portugalense ainda, não era ainda Reino de Portugal, Soeiro Frumarigues, que combateu na chamada Batalha de Vatalandi, não é uma batalha muito conhecida, aliás desconhecida da maioria das pessoas, acho que nem faz parte dos manuais de história falar desta batalha, no fundo foi um combate de encontro entre mouros e cristãos. E porquê? Porque na altura, em 1103, Santarém ainda estava nas mãos dos cristãos, na época, era a última fronteira cristã, poderemos chamar assim, e havia a tentativa dos cristãos de avançarem mais para sul. E este homem, que era um adail, que era um... O adail é tipo um posto hierárquico, militar, da Idade Média, não poderei fazer equivalência em relação aos dias de hoje, né? Mas é difícil fazer equivalência, mas era assim um escalão intermédio de comando. Era um homem que mandava vários cavaleiros vilãos, que eram homens das milícias, não eram homens da nobreza, mas tinham dinheiro para ter cavalos. Também homens de infantaria, na altura peões armados com o pique e com alguns com alfaias agrícolas, e ele com esse exército de homens de infantaria e de cavalaria tentou progredir para sul e acabou por se envolver na Batalha de Vatalandi. Há alguns historiadores que avançam a localização Valada pelo nome. Vatalandi não tem muito a ver com Valada, mas é um nome parecido, não é? Portanto, e faz sentido que tivesse sido na região a sul de Santarém, porque Santarém até 1111 estava em domínio cristão, depois perdeu-se e foi retomado em 1147 com a tomada de Santarém, já com o Dom Afonso Henriques. Mas aqui, atenção, que 1103 estamos a falar ainda do condado portugalense, estamos a falar do reino propriamente dito, ou do Reino de Portugal, que só em 1143, ou vá, 1139, com a Batalha de Ourique, que Dom Afonso Henriques se assume como Rei de Portugal, mas depois é aceito pelo Rei Espanhol, que era seu familiar, como rei mesmo do novo Reino de Portugal, né? 1143, mas só mais tarde, com a Bula Papal, em 1140. E na década de 70, 1170, e 2, 3, agora falha-me a memória, é com a Bula Papal. Sim. É que foi realmente Portugal reconhecido como reino independente. Mas tudo para dizer que, porque este homem que nós escolhemos, porque atuou na zona de Santarém. Sim. Em Vatalandi, na altura devia ser um nome de origem, estamos a falar do português do século XI, XII neste caso, 1103,
português arcaico, e há quem avance com a localização de Valada, mas sem certeza, não Sim. há nada que diga que foi Valada, não é? Então, é um. São estes heróis desconhecidos, não é? Que o Fernando Esquecidos. fala, esquecidos, não é? Mas são E porque esquecidos. esqueci precisamente por isso, porque Era isso que eu o ia perguntar. titular. O que é que o levou a escrever este livro? O Fernando fez vários cursos, já tem três licenciaturas, um mestrado e um doutoramento. Ao longo de, foi muito estudo, muito queimar as pestanas, não é? Muita leitura. E como é que lhe surgiu este livro agora no seu percurso? Sim, acho que é o fechar de um ciclo, porque, como eu acabei de referir, pelo menos dois dos livros, eu diria até quase todos, os quatro livros anteriores, mesmo a Guerra Peninsular em Santarém, a Guerra Civil em Santarém, conta a história do que se passou em Santarém, não é da Guerra Peninsular, mas também conta a história de homens, do povo, pessoas anónimas, do que passaram, do que sofreram, do que sentiram, das adversidades que viveram durante a guerra. O mesmo se aplica à guerra civil. Quando entramos na Primeira Guerra, as pessoas que eu vou escolher para falar, porque eu estou sempre a contar a história da perspectiva do homem, Sim. não é da perspectiva Geopolítica económica, ou social, militar, sim. política, estratégica, também, claro que faço esse tipo de enquadramento, mas sempre é como se contasse a história a partir do homem. Há o homem que viveu naquela época, que passou por determinados peripécias, acontecimentos, viveu aquela realidade, e para enquadrar o homem naquela realidade, tem que falar do enquadramento político, económico, social, Sim. cultural. Pronto. Mas, de qualquer forma, é o fechado de um ciclo. Tinha falado realmente desses heróis anónimos na Primeira Guerra, muitos deles até de Valfigueira e de Santarém, e agora queria falar um livro que pudesse percorrer toda a história, no fundo é percorrer a viagem, Sim. fazer uma viagem pela história de Portugal, não é percorrer a viagem, é fazer uma viagem pela história de Portugal. Desde o Condado Portugalense até à atualidade, porque eu ainda falo das missões da participação dos portugueses em missões de paz, na atualidade, que é do Ah, é? conhecimento geral. Chega até, então chega até ao contemporâneo, não é? No contemporâneo, sim, não, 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 atravessa os três períodos: época medieval, época moderna, ou idade moderna, como quiserem chamar, e época contemporânea, finalizando com as missões de paz do século XXI. E hoje temos tropas na República Centro-Africana E essas o Fernando até viveu pessoalmente, não é? Fez a Bósnia-Herzegovina. E depois foi para Moçambique também, não é? Que agora volta-se a falar, se os moçambicanos, aceitassem, um apoio internacional, não estariam se calhar com aqueles sim, problemas já há no tropas norte. portuguesas em Moçambique neste momento a dar apoio, mais no âmbito Para combater o terrorismo no norte, não é? cooperação técnico-militar. É verdade, mas realmente formação das tropas para Sim. esse tipo de combate, né? No fundo, reagir contra, um bocado como aconteceu na Guerra do Ultramar, né? Que era, havia a guerra de contra-guerrilha, né? Nós fazíamos Sim. guerra de contra-guerrilha, contra-guerrilheiros, e no fundo é o tipo de formação que estão a dar, que pretendem dar aos moçambicanos para estarem prontos para reagir contra os tais guerrilheiros Sim, do Estado Islâmico, né? Pela ideologia do Estado Islâmico. Sim. quando o Fernando esteve em Moçambique, já havia estes problemas com o Estado Islâmico, do Não, terrorismo no não, não. norte, ainda não Nessa havia. altura, não. Apesar de eu ter estado no Norte, não estive bem no Norte, mas estive em Nampula, não estive em Cabo Delgado, na província onde acontecem, onde estão a acontecer, estão a entrar pelo norte, a partir da Tanzânia e de outros países ali à volta de Moçambique, um bocado como aconteceu na Guerra do Ultramar, e engraçado, e na Primeira Guerra Mundial contra nós, não é? Na altura, a Primeira Guerra Mundial, houve ali conflitualidade naquela zona, Com e os o Rio alemães, não é? Rovuma
faz Os fronteira com a alemães Tanzânia. queriam entrar ali, não era? Queriam tomar aquela Sim, província, porque aquilo é não? uma zona muito rica em energias fósseis, né? Principalmente a descobrir um gás, né? Várias jazidas de gás, não sei se petróleo também, acho que sim, não estou muito por dentro do assunto, mas sei que Sim. é de energias fósseis e há muitos interesses ali. E o Estado Islâmico, né? E estamos a falar também de um país que a maioria são muçulmanos, né? Que é os moçambicanos, né? Sim. Mas estão a ser atacados, neste caso, por extremistas, né? Sim. Fundamentalismo, não é? O fundamentalismo Fundamentalismo islâmico. muçulmano. Agora é assim, no fundo estamos a treiná-los para reagir contra esses ataques de guerrilheiros muçulmanos, né? Sim. Extremistas muçulmanos, e com o apoio das nossas tropas. No fundo é cooperação técnico-militar, foi aquilo que eu estive a fazer, mas eu fui mais Sim. no âmbito do ensino, porque eu, como estava na altura colocado na Academia Militar, como professor, estávamos em cooperação com a Academia Militar, que é em Nampula, que é a terceira cidade mais importante de Moçambique, a seguir a Maputo e à Beira. E fica a norte, não fica no, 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 na província onde estão a acontecer estes acontecimentos, que ainda é Sim. mais a norte, que tem a capital Que é o Cabo Delgado, não é? O Cabo Delgado. A zona do é a Cabo região de Delgado. Cabo Delgado, mas a capital, na altura chamava-se Porto Amélia, hoje é Pemba, a capital é Pemba. E engraçado, foi o teatro de operações, tanto na Guerra do Ultramar, quando tivemos inconfidencialidade em Moçambique, numa guerra, uma lógica de contra-guerrilha também, e também na Primeira Guerra Mundial, porque nós também na Primeira Guerra Mundial mandamos para aí quatro corpos expedicionários para Moçambique, entre 14 e 18, contra os alemães e tropas indígenas também da Tanzânia. Porque a Tanzânia Aliás, pertencia à Alemanha, pertencia à Alemanha. a maior parte das baixas na Primeira Guerra Mundial dos portugueses, além da Batalha de Lalis, que é a mais famosa na Europa, mas onde houve mais baixas foi em África, foi nos territórios ultramarinos da Sim, época, é que tiveram mais baixas portuguesas na guerra. houve mais baixas em Angola e Moçambique, principalmente em Moçambique, que houve quatro expedições, praticamente uma em 14, uma em 15, uma em 16 e outra em 17, ou seja, percorreu todo o espectro da Primeira Guerra Mundial. As pessoas desconhecem isto. Por exemplo, em Angola foi só 14 e 15 duas expedições. Já na Flandres foi 17 a 19. Já tinha acabado, entrou ali num período de pós-guerra também. Dessas quatro expedições, cerca de 40 mil homens, quase cerca de 50 mil, muitos morreram mais realmente em Moçambique. Houve mesmo algumas expedições que ficaram praticamente inoperacionais, porque os homens acabaram por morrer não em combate, por causa das várias doenças Das que doenças, sim. proliferavam pela região, para o qual nós não E não havia, na há as altura, os vacinas que há meios. hoje, não é? Exatamente, não Não havia havia a vacinas. medicação que havia hoje, nem o quinino resolveu o problema da malária. A malária Nem ainda, os ainda não há antibióticos, vacina para a malária. nem os antibióticos, né? Não havia antibióticos, não havia anti-inflamatórios, Nada. analgésicos. Não era um cenário Na fácil, altura, mas. curioso, estamos a falar desse período da história. Na altura tivemos, tal como tivemos agora também a pandemia, tivemos uma pandemia que foi devastadora para a população portuguesa, não é? Foi, ao mesmo tempo que estávamos na Primeira Guerra Mundial, apanhamos também depois com a pandemia, que teve um efeito devastador em Portugal, não é? Sim, a famosa gripe espanhola, né, Sim. que acabou por afetar até pessoas de estratos etários mais jovens, afetou mais os jovens do que os mais velhos, se bem que muitos já estavam na Primeira Guerra. Duas coisas estavam a acontecer na altura: Primeira Guerra Mundial, e é nessa altura que também aparecem os milagres associados à Nossa Senhora de Fátima, né, fruto também Ah, das sim, circunstâncias, que a a desgraça população era tão grande, não é? tão Que as grande, e pessoas que viraram. era importante haver Uma fé ali, uma uma esperança. motivação à volta da fé das pessoas, as pessoas acreditarem que a situação podia mudar, porque tinham os filhos a combater em África, alguns, e tinham outros a morrer em Portugal, fruto da gripe espanhola,
que acabou por acontecer entre 1900, se não me falha a memória, 18 e prolongou-se até 1920. Aliás, dois dos videntes morrem com a gripe espanhola, né? O Francisco e a Jacinta. Realmente, a guerra traz isso, traz a fome, traz a doença e traz a morte, não é? É uma trilogia sempre presente. Mas porque é que houve esta ideia? Para fechar o tal ciclo, falando do livro atual, que percorre três épocas: época medieval, época moderna e época contemporânea. Fechar aqui um conjunto de indivíduos anónimos da região de Santarém. Temos aqui um carpinteiro que participou na Batalha do Touro, no século XV. Temos aqui o que eu falei, o Sr. Frumarigues, que não era de Santarém, mas participou na Batalha de Vatalandi, a sul de Santarém, em Valada, eventualmente. Temos a tomada de Santarém, com o tal monge templário que foi mestre templário, o Pedro Arnaldes, que também está ligado à fundação da Igreja de Alcácela. Há uma placa que foi descoberta que faz referência a isso. Faz referência à fundação, à responsabilidade da construção. Ou seja, ficou com a missão de construir esse templo religioso numa homenagem também à vitória conseguida na tomada de Santarém, depois mais tarde a tomada de Lisboa, no mesmo ano, em outubro. Temos depois, na época moderna, o desaparecido de Alcácer Quibir, que tem um dos protagonistas do Frei Luís de Sousa, o drama do Frei Luís de Sousa, o teatro conhecido do Frei Luís de Sousa, que acabou por casar, foi para o convento, ele e a mulher, né, mas casou com a mulher do Dom João de Portugal, de Santarém, que era um dos filhos de Dom Manuel de Portugal. Foi um dos fundadores do convento de Valde Figueira, em Santarém, um convento de frades arrábites, que neste momento é em ruínas, e vivia na região. E o filho dele participou em Alcácer Quibir e desapareceu. É um dos desaparecidos em combate. Eu chamo-lhe mesmo desaparecido Alcácer Quibir, tal como aconteceu com o rei português, o Dom Sebastião. O irmão dele regressou, o Dom Henrique de Portugal, e depois vai acabar por fundar um novo convento em 1627, um segundo convento, porque o primeiro ficava num local muito insalubre, com poucas condições de vida para os frades. Na altura, o território era, tinha muitas zonas pantanosas, um bocado à imagem da Vala da Seca, zonas de cobre e descobre, que provocavam várias doenças, como nós aqui falamos, não. Só havia as mesinhas, no fundo, tradicionais, não havia antibióticos, anti-inflamatórios, analgésicos, não havia anestesias, não havia, pronto, era outra realidade. E só a partir do meados do século XX é que começam a aparecer esse tipo de evolução da medicina, é realmente evidente e permite outra forma de combater as doenças, não é? Também falo aqui do Garrilhé de Pé de Cão, não é bem a região de Santarém, é distrito de Santarém, é ali na região de Torres Novas. Era um homem das guerrilhas, porque na primeira invasão, na terceira invasão francesa, andou aqui pela nossa zona. Portanto, há um livro meu que é dedicado à terceira invasão francesa, que fala na região de Santarém, e estes guerrilheiros foram muito importantes, porque não eram homens do exército, primeira linha, nem de segunda, nem de terceira, nem sequer ordenanças eram guerrilheiros. Pegavam numa arma com o que tinham à mão e combatiam os franceses, faziam emboscadas de forma furtiva, nos vales, nas matas, onde calhava, né? De forma a combater a E nós população dos franceses na região. temos a padeira da Aljubarrota, não é? Depois Que é da uma Padre da popular, Aljubarrota, ficou que é também uma como lenda, amigo. mas que não deixa de ter algum. As Mas é lendas os têm que sempre uma eu mistura estava a de. meter isto à conversa, porque de facto é os populares que combatiam os franceses, não é? Não, mas lá está, o livro é isto. O livro é
pode pegar em figuras da nobreza, é verdade, da burguesia, mas pessoas que não são conhecidas, ou melhor, que eram conhecidas na época e ficaram esquecidas. É o racional. E que hoje não são falados, mesmo na história, nos manuais de história. São falados aqueles nomes que eu falei, mais Sim. emblemáticos. E depois há aqueles que são mesmo desconhecidos, anónimos, totalmente anónimos. Falei aqui do carpinteiro, do espingardeiro na Batalha do Touro, que era de Santarém, que era um carpinteiro em Santarém. Também temos aqui o Miles Villani, isto é em latim, mas era um cavaleiro vilão de Santarém, era um homem já, talvez da burguesia. A burguesia estava no século XIII, estava em ascensão como classe. Era um mercador de Santarém, na zona de Marvila, que era o centro económico e financeiro mais económico de Santarém, da vila de Santarém, porque na altura de Santarém era a terceira vila mais importante do reino. No século XIII, XIV, até ao século XV, se calhar mantém esse estatuto. Século XVI era a quarta, Évora teria ultrapassou Santarém, garantidamente, mas pronto, a realidade hoje até é diferente, não é? Mas tudo para dizer que este cavaleiro vilão de Santarém era um mercador com dinheiro, Sim. teve, tinha possibilidade de ter um cavalo, equipamento próprio de um cavaleiro, mas não era cavaleiro de nobreza, era um cavaleiro do povo. Ou da burguesia. Pronto. Era um cavaleiro, era um homem do povo com dinheiro. Sim. O mesmo se aplica ao carpinteiro, porque os carpinteiros, os homens carpinteiros, oleiros, ferreiros, ferradores, este tipo de profissões, que eram artesãos, mesteirais, como se chamava na altura, eram pessoas que tinham outras possibilidades do mero camponês, do mero homem que se calhar era o piqueiro destas hostes, o homem que ia com o pique, que ia com a alfaia agrícola combater, porque esses também participavam na guerra, porque não tinham era meios para comprar material, equipamento adequado, ou equipamento que os protegesse, equipamento mais eficaz em termos de combate, combatia com o que tinham. Também havia camponeses a participar na guerra, como é óbvio, né? Então na época Sim. medieval isso é evidente. Pronto. Onde é E que claro. o Fernando se foi basear? Como é que descobriu estes personagens? Como é que foi o processo de investigação destes personagens? E muitos Eu imagino, deles. há bocado estava para lhe perguntar do contemporâneo, provavelmente das missões da paz, já no século XX ou XXI, provavelmente foi alguém que até o Fernando já conheceu, algum militar, algum camarada seu. São vários camaradas, né? E isto é também uma homenagem, porque nós já estamos em missões de paz desde 93, assim, de forma contínua, desde Moçambique, com a Companhia de Transmissões. Com um batalhão de transmissões que participou, e hoje temos tropas na República Centro-Africana, na Roménia, até por causa da guerra russo-ucraniana, temos lá uma companhia que também é integrada em forças da NATO. Hoje em dia é esta a realidade, né? Desde a última metade do século XX, as últimas décadas do século XX, século XXI, a realidade é as operações de paz, com mandatos da ONU ou da NATO, como é do conhecimento geral. Portanto, também teríamos que falar do soldado anónimo das missões de paz. Não é pessoas. Não vamos enumerar o nome de pessoas. É números. Sim. É os que participaram. Não é nem números. É aqueles que participaram nestas operações de paz que também têm um papel importante. Nós vamos observando e nos telejornais realmente a importância, às vezes, das missões de paz em determinados países, fora de. Claro que isto tem o seu peso em termos de política externa, nacional, é verdade, a importância que Portugal pode ganhar em termos de política externa, em termos de relações bilaterais e multilaterais, mas não é só isso. É também a manutenção de paz nesses territórios onde nós participamos, na Muito República importante, não é? Por exemplo, eu estou-me a Centro-Africana, em lembrar o mais Moçambique, recente, que já na falamos. República Centro-Africana, recentemente, não é? Muito importante para estabelecer lá a paz. Foi um contributo que os militares portugueses deram, não é? Exatamente, e continua. E continua. Deram e continua, já há alguns anos para cá. E é de louvar, portanto, por isso é que há um capítulo dedicado ao soldado anónimo das missões de paz.
Porque, na boa verdade, isto é um livro sobre soldados anónimos, sobre combatentes anónimos. Como é que eu cheguei a esta... Pois, era a pergunta. A pergunta o critério, era... o critério, porque eu estou-me a afastar. O critério, procurei sempre pessoas da região e eventos que aconteceram na região, nas diferentes épocas. Claro que da época contemporânea, a maior parte de, fui buscar ao Arquivo Histórico Militar, Arquivo Geral do Exército, por exemplo, da Guerra do Ultramar, escolhi três combatentes que morreram em combate, são os três de Setúbal. Nem todos são de Santarém, não é? Apesar das minhas origens ser Santarém. Porque fui encaixando as pessoas, porque queria encaixar uma pessoa em cada um dos períodos mais marcantes da nossa história militar e nacional também, não é? E houve assim alguma surpresa entre estes personagens que encontrou? Deve ter explorado muito mais, não é? E houve assim algum que o tenha marcado mais, que tenha sido uma surpresa para si? Eu acho que todos são marcantes, porque todos têm, todos no fundo foram heróis à sua maneira. Houve aqui pessoas que tiveram processos de crime, eu falo aqui de um indivíduo que é o redimido com a Luanda, teve um processo de crime e depois acabou por morrer em combate em Macau no início do século XX contra os piratas. Até que ponto é que este homem é o chamado redimido com a Luana? Acabou-se por redimir, redimiu-se com a morte. Não é uma surpresa, mas todos têm o seu valor. No entanto, teve um processo, crime, foi objeto de um processo de... levou dias de prisão e tudo. No entanto, não tem que se tirar mérito a este homem, porque mais tarde acabou por combater... na luta, que não houveram vários ataques piratas na região de Macau, piratas chineses, né? E ele envolveu-se e acabou por perder a vida. Também há aqui um combatente, por exemplo, decapitado de Ková, que morreu em combate, cortaram-lhe a cabeça, né? Isto tem a ver com aquelas campanhas de pacificação, e lá está. Este livro é muito abrangente, não é só períodos marcantes, não é só a Batalha de Toleiros, não é só as batalhas do período da Reconquista Cristã, a Tomada de Santarém, também tem aqui aqueles períodos das campanhas de pacificação e de ocupação das nossas colónias, no finais do século XIX, início do século XX. Este homem teve em Timor, na primeira fase da expedição, em 1895, numa primeira fase, acaba por se destacar pelo seu papel em combate, em campanha, nas missões que lhe eram atribuídas, e depois tem uma segunda fase em que tudo lhe corre mal e acaba por ser decapitado, e porque há várias razões para ele, se calhar para ter-lhe corrido mal, queria conquistar o mais rápido possível, acabou por fugir um bocado daquilo que estava planeado, mas não deixou de ter a sua importância naquilo que fez antes, não é? como combatente e como comandante. Mas tudo isto, de que é que estes homens foram escolhidos? Para também falar não só da Primeira Guerra, não falar só da Guerra Peninsular, não só da Guerra Civil, períodos marcantes, mas também falar daqueles períodos intermédios onde houve conflitualidade, onde tivemos homens empenhados em missões de combate e que podem, à sua maneira, com coisas menos bem feitas, né, também serem considerados heróis, e neste caso heróis esquecidos, né? Da história de Portugal, porque há sempre tendência para relembrar os comandantes, os governadores, mas isso é do conhecimento geral que os nomes que ficam para a história sim, são os nomes mais marcantes. Os protagonistas, vá lá, não é? Protagonistas. O 25 de Abril. A história hoje já tem nova história, já é mais... envolve mais a análise institucional, económica, onde já não se dá tanto valor à questão do protagonismo deste ou daquele, não é? Mesmo quando se faz a política, não é? Já não é só o primeiro-ministro ou os ministros. Há toda uma série de gente, desde deputados, a secretário de Estado, uma série de gente que trabalha para que a legislação seja aprovada ou porque uma determinada reforma do Estado aconteça, não é? E essa história institucional já não é contada como era antes. Eu lembro-me sempre do livro Guerra e Paz, em que há um capítulo em que o russo que escreve o livro diz que os historiadores
franceses atribuíam a derrota, quando os franceses perdem a guerra, não é? Em Moscovo, e são obrigados a vir embora, e os historiadores franceses atribuíam a derrota naquela batalha ao facto do Napoleão estar constipado naquele dia. E ele depois passa ali não sei quantas páginas a explicar que não, porque naquele tempo não havia comunicações, e o livro também é escrito no século XIX, mas não havia comunicações, não havia telefones, não havia telemóveis, não havia telégrafo, não havia nada, portanto eles tinham de mandar um cavaleiro para a frente da batalha, que podia estar a 10, 15 quilómetros. Quando ele lá chegava, o cavaleiro chegava lá, se chegasse, não levasse um tiro, quando ele chegava lá, já a disposição das tropas não era aquela que o Napoleão tinha encontrado antes. Portanto, há ali toda uma série de cadeia de decisão dos próprios comandantes que estão no local para que as batalhas tenham um efeito. Portanto, não é o Napoleão estar constipado que coloca a guerra em risco, não é? Não, mas por isso é que realmente todos são importantes. A ideia deste livro é mesmo essa, é destacar aqueles que normalmente não se fala, pronto, ponto final. Exatamente. Ou assim, algum que tivesse ficado mais marcado para si, que tenha ficado com algum... Não, eu não vou fazer esse exercício, porque acho que todos são importantes. Já percorre várias épocas da nossa história. Estar a destacar este ou aquilo... Portanto, poderia colocar logo de parte aqueles que tiveram um comportamento menos bom num determinado período da sua história de vida e depois acabaram por se redimir. Mas isso não faz... Sim. Poderia colocar esses de parte, mas não vou colocar. E elencar outros que realmente foram verdadeiros heróis. Mas, de uma forma ou de outra, todos deram o seu contributo e cumpriram a missão da melhor maneira que sabiam. E estamos a falar de pessoas como nós, pessoas anónimas, que normalmente não se fala, que também têm o seu valor, porque é mais fácil falar realmente, como disse, hoje em dia já não se fala só do primeiro-ministro ou do quem está à frente da governação, mas também se fala dos secretários de Estado e dos outros que estão abaixo, mas também não se fala dos diretores-gerais e do pessoal administrativo, não é? Todos cumprem a sua missão da melhor maneira. Portanto, porque não relembrar estes? Sim. Agora, onde é que eu fui buscar os dados? Há várias fontes, no Arquivo Geral do Exército, há documentação pessoal destes indivíduos. Claro que eu elenquei, por exemplo, da Guerra do Ultramar, 3 pessoas que morreram em combate, em Angola, Guiné e Moçambique. Na Primeira Guerra Mundial também elenquei alguns homens que morreram em combate, e outro até por doença, aqui falamos do assunto. Morreram mais na Primeira Guerra Mundial por doença, neste caso nas colónias, Angola e Moçambique, mais em Moçambique do que por atos de guerra, propriamente dito, em combate, propriamente dito, fruto das doenças. Portanto, como é que eu vou aqui elencar um e dizer este é melhor ou pior que o outro? Porque eles são todos anónimos, são todos desconhecidos ou esquecidos. Porque nem todos são desconhecidos, eu falei aqui do Dom João de Portugal, que até é uma das personagens do drama do Almeida Garrett. Do Almeida Garrett, o tal homem que regressa e sabe que a mulher esteve casada com o Frei Luís de Sousa, né? E ele regressa, que é aqueles, o culto à volta do Dom Sebastião, do regresso do Dom Sebastião, que ainda hoje nos acompanha, né? Esse culto. O seu anterior livro, que foi publicado em 2020, foi sobre a Guerra Civil Portuguesa, entre os absolutistas e os liberais, com os irmãos Dom Pedro e Dom Miguel, em luta pelo trono português. Neste livro coloca a ação também em Santarém, que foi um dos locais de duas das batalhas mais importantes desta Guerra Civil. Fala-me um pouco sobre esse livro, sobre este livro, sobre este período da história da Guerra Civil, que foi tão mortífera, não é, para Portugal. É uma guerra fratricida, é uma guerra entre irmãos. A Guerra Civil durou 6 anos, durou mais tempo que a Guerra Civil Americana, apesar da Guerra Civil Americana é mais conhecida, se calhar, até dos portugueses do que a própria Guerra Civil Portuguesa, por causa dos filmes, das séries e...
até a própria Guerra Civil Espanhola, que durou menos tempo. E a Guerra Civil Portuguesa fala-se pouco. E há um período da Guerra Civil que se passa em Santarém, efetivamente. Ora lá está. Esse livro resulta da minha tese de doutoramento, que é sobre a Guerra Civil em Santarém, porque eu sou de Santarém, né? Tinha que fechar a... Como é que se... tinha que realmente puxar as minhas origens, né? O estudo andou também à volta de um... E no primeiro um acontecimento, aquilo que se passou, as operações que aconteceram na região de Santarém, não era muito falado no âmbito da Guerra Civil. Falava-se mais do Cerco do Porto, do Cerco de Lisboa. Realmente, a campanha de Santarém não se falava. A exceção é as viagens na minha terra, em que o Almeida Garrete fala sobre as tropas em Santarém. Mas não é um livro sobre guerra. Quando eu disse isso, não estou a dizer que nunca ninguém falou sobre o assunto. O Almeida Garrete até fala dos impactos na cidade de Santarém depois do pós-guerra civil, e não só, que ele também refere que a própria terceira invasão francesa, como a Sena e o Wellington tiveram em Santarém, acabou por ter os seus impactos, principalmente uma Sena, durante 5 meses. Na Guerra Civil teve o Dom Miguel 7 meses em Santarém, com um exército e mais de 10 mil pessoas, que era o dobro da população local. Claro que teve impactos na cidade. Em 1846, o Almeida Garrete descreve a cidade como uma cidade destruída, sem condições de habitabilidade, degradada. Muitas das igrejas dos conventos foram utilizados como armazéns, e palheiros, vandalizadas, para no apoio às operações de campanha, vandalizados, como é óbvio, não só na Guerra Civil, mas também na Terceira Invasão Francesa. Aliás, de tal maneira que Santarém esteve quase a perder o estatuto, era capital de comarca até 1836, depois capital de distrito, quase perdeu o estatuto, capital de distrito. Não perdeu porque o Sá da Bandeira é de Santarém, né? Lá está. sim. Também É puxou para Santarém, puxou na altura uma para Santarém. grande figura nacional, não é? E Grande um figura grande nacional, civil habitante. liberal, do lado vencedor, e tinha fugido, que a família dele teve-se que exilar na altura da invasão francesa. Combateu já na invasão francesa com 15 a 16 anos, nem sei precisar, mas muito novo. E depois participou na Guerra Civil, como uma das figuras de proa da Guerra Civil, do lado vencedor, o lado liberal. Que era o lado defensor de uma monarquia mais moderada. Perde o braço a segurar a bandeira, por isso é que ficou o Sim, Sá da Bandeira. Sá da Bandeira, porque é no alto Sá da Bandeira, no, na região do Porto, Exatamente. que ele perdeu o braço em combate, e foi dado quase como morto também, noutra campanha. Bom, não é mesmo realmente uma figura. É uma figura incontornável. Só que não há um herói desconhecido, nem é Esse é o mais esquecido. conhecido. De Este é Santarém é o conhecido. mais conhecido. Este é o contrário, né? Mas desse Sim. já há muitos livros sobre o Sá da Bandeira, já há muitos livros sobre o Salgueiro Maia, né? Mais recentemente, já há muitos livros sobre o Pedro Álvares Cabral, que está Sim. enterrado em Santarém, Agora, sobre estes. sobre o Sim. Dom Afonso Henriques, na tomada de Santarém. Agora, não há sobre o Pedro Arnaldos, não há sobre o Sr. Frumarigues, ainda na região de Santarém, ainda não há sobre o Gonçalo Anes, o tal carpinteiro espingardei na Batalha do Touro, não há sobre o João Nunes do Ferragial, o tal cavaleiro vilão que participou na reconquista do Algarve. Acho que se percebe o racional do meu livro, né? Sim, sim, É ir sim, buscar sim. aqueles menos conhecidos, pronto, que ninguém fala. Outros livros, destes 5 livros que já escreveu, além da participação e da coordenação noutras obras, estes são muito centrados também na história política e militar, em torno mais desta guerra civil entre liberais e absolutistas, e também da Primeira Guerra Mundial, não é? E da Guerra Peninsular também. Portanto, bem, eu também tenho a ver com a minha formação. Eu, além de ter o mestrado em História Regional e Local, diz tudo, né? Daí escolher uma região, escolhi Santarém para estudar. É a minha terra de origem. Eu nasci em Santarém, apesar de ser de Valfigueira. Nasci em Santarém porque o hospital era em Santarém, né? Na altura,
já fez parte daquele grupo de pessoas que foram, não nasciam em casa, iam nascer ao hospital. Isto também revela a evolução dos tempos, né? Ainda. E depois o doutoramento é história moderna e contemporânea, portanto, os períodos que eu escolhi é tudo eventos militares, mas depois história militar, porque sou, na qualidade que sou de militar, terei que é um domínio onde eu me sinto mais confortável, né? Como não poderia deixar de ser. E depois, claro que estudo aspectos tem a ver com a base orgânica dos exércitos, a organização dos exércitos, o armamento, equipamento, aspectos táticos, aspectos logísticos, de apoio logístico. E realmente muitos destes livros andam à volta de Santarém, de acontecimentos militares em Santarém, e Há um realmente livro, e os homens, sempre. é isso, há um livro que é um diário de um prisioneiro da Primeira Guerra Mundial, um soldado de Valdefigueira, que o Fernando foi descobrir, e que foi feito prisioneiro pelos alemães, não é? É o Sebastião Duarte. Como é que o Fernando foi descobrir o Sebastião Duarte, que foi uma pessoa que existiu, na realidade foi um Não, soldado. todos estes homens que eu falo aqui, mesmo neste último livro, existiram. Poderá haver um ou outro, né, fruto da pesquisa, que nós não temos a certeza que participaram nesta ou naquela batalha, mas há dados que atestam que as pessoas existiram, com base em arquivos, com base em documentação do Arquivo Nacional da Torre do Tombo, receberam cartas de privilégio, foram destacados pelos reis. Estamos a falar do Vestério do Espingarda e Gonçalo Anes, um Vestério que eu falo aqui também num livro, que é de Montemor, recebeu uma carta de privilégio, portanto, destacaram-se em combate, garantidamente. Claro que não havia ordens de batalha na altura, não havia o nome das pessoas que participavam nas batalhas, na época medieval. Era só dos comandantes, só se falava do Nuno Álvares Pereira, por exemplo, referindo aqui a Batalha de Atoleiros. Mas em relação aqui ao Sebastião Duarte, para não me dispersar, já tinha a montante, em 2013, antes do centenário da Primeira Guerra, um livro sobre vários combatentes da Primeira Guerra Mundial, tanto na Flandres como em Angola e Moçambique. No fundo eram 20, eram 16 na Flandres, todos a quase de Santarém, na região de Santarém, e nesses 16 já aparecia o Sebastião Duarte. Porquê? Porque era um homem que é segunda classe, praticamente analfabeto, mas que escreveu um diário em 100 páginas, que a família, na altura, a família, as pessoas guardaram, são pessoas de Valdefigueira, guardaram o diário religiosamente. Eu não sabia que existia. E quando eu fui a falar com a família, porque queria falar daquela pessoa em particular, deram-me o diário. Na altura até me lembro de terem referido, isto não deve ser muito importante, era só o diário do Sebastião Duarte em 100 quadras, escrito em quadras populares, em que ele escrevia tudo o que tinha vivido desde a Batalha de Lalis, quando foi feito prisioneiro, até ao momento em que foi libertado do campo de prisioneiros na Alemanha, em Dülmen, um ano depois de ter sido feito prisioneiro, um ano depois, mais de um ano depois. Como é que eu podia não dedicar um livro só a este homem? Um homem que é segunda classe, que escreveu da forma que sabia, com a formação que tinha, um homem de uma aldeia rural, também é Valdefigueira, para se calhar nunca tinha sido Valdefigueira, primeira vez que saiu para tão longe foi nessa altura, foi conhecer Lisboa, foi conhecer a Flandres da pior forma, né? Porque foi combater. Teria que dedicar um livro só a este homem. Ele existiu. Escreveu o diário em 100 quadras, estas quadras populares tão características de Santo António, e na altura as pessoas escreviam, era uma forma de escrever também aquilo que sentiam, era através destas quadras, quadras populares, pronto, vamos lhe chamar assim. E são 100 quadras. Ele conta a história de vida dele, nas 100 quadras. E tinha a segunda classe. E tendo em conta que na altura a maior parte das pessoas eram analfabetas. Porque estes homens que eu falo da Primeira Guerra Mundial, e muitos destes aqui neste último livro, eram na generalidade analfabetos. Eu como jornalista ainda entrevistei logo no princípio ali no, no, nos anos 80, ainda havia
sobreviventes, de soldados que tinham participado, portugueses, que tinham, e eu fui entrevistar ali, agora não tenho presente o nome dele, mas era um homem ali de vaqueiros, que morava na aldeia de vaqueiros. Sim, eu lembro. E que me contou, ele tinha participado na Batalha de Lalis, e a contar como é que aquilo era, que de facto é um... E ainda havia gente viva... até há pouco tempo de ter participado. Neste momento já não há, acho que o último sobrevivente morreu o ano passado, ou há 2 anos. Não sei, morreu há 2 anos. Bom, estamos a falar de pessoas que nasceram em 1896. Não pode ser, já foi há mais tempo, sim. Pois. Nos anos 80 eu entrevistei um. Sim, até porque o meu bisavô participou na Primeira Guerra Mundial, morreu em 73, 74. Pois, por aí. Houve alguns que viveram até aos 100 anos, viveram até à última década do século XX. Poderá ter um ou outro ultrapassado os 100 anos. Mas poucos. E lembro-me desse homem de vaqueiros, se falar desse homem de vaqueiros, que não tive tendo participado na Batalha de Lalis. Mas, por exemplo, só de Valde Figueira houve 17 que participaram em combates, em Valde Figueira, que é uma aldeia que tinha 700 habitantes, 600 habitantes, há 100 anos. Participaram em França, 17. Depois participaram 4 em Angola e 1 em Moçambique. Teve 20, cerca de 22, 23 combatentes. Estamos a falar de Valde Figueira, Santarém foi muito mais, não é? Sim, aliás, quando vamos ao cemitério, encontramos lá o talhão dos combatentes, não é? Os combatentes da Primeira Guerra Mundial e da Guerra do Ultramar também. Sim, depois. Por exemplo, da Guerra do Ultramar já participaram. Falando de Valde Figueira, por exemplo, que é a minha terra de origem, né? Já tenho nascido em Santarém, a minha infância, adolescência e. Bem, eu sou de Valde Figueira, né? As minhas origens é Valde Figueira. Participaram 80 na Guerra do Ultramar. 80 homens, né? Entre Angola, Guiné e Moçambique. Mas estamos a falar, na Guerra do Mar foi 14 anos, né? 800 mil homens participaram. Na Primeira Guerra participaram 56 mil em França, 40 e tal mil em Moçambique, 20 mil em Angola, 110 mil, 120 mil em anos diferentes, né? 14, 18, mas nós também já entramos já no final da guerra em França. Mas em Moçambique, não. Moçambique andamos lá entre 14 e 18 a combater contra os alemães e tropas indígenas. Nós agora estamos com esta guerra na Ucrânia, pertencendo à NATO, não é? Já falámos, já há soldados portugueses na Roménia, que já é na fronteira praticamente. Sim, mas é um país da NATO. E é com os planos da NATO de defesa da linha de fronteira, faz sentido, não é? Sim. Porque há uma ameaça russa latente, não? Quando vemos as notícias, eu tenho acompanhado as notícias, não é? Há uma crescente preocupação que aquela guerra possa, de facto, alastrar à NATO. O presidente francês, o Macron, ainda há pouco tempo já estava a colocar possibilidade, não é? Como é que o Fernando vê essa ameaça de estarmos outra vez na iminência? Passados 70 e tal anos, né? 80 anos da última, não. Já estamos a 80 e tal anos na Europa em paz, não é? Tirando a guerra na Jugoslávia. Mas a história da humanidade é feita de guerras, batalhas, conflitos, confrontos, campanhas. A história repete-se. Há um historiador francês, Marc Bloch, já tinha repetido isto noutra entrevista, que diz que a incompreensão do presente, um herói de guerra, participou na Primeira Guerra Mundial, foi voluntário, depois acabou por ser fazer parte da resistência e ter sido fuzilado, torturado e fuzilado, mas até me descrever isto, a incompreensão do presente, é um historiador francês muito conhecido no início da primeira metade do século XX. Eu conheço, eu li. Resulta fatalmente da ignorância do passado. E é verdade, a história repete-se, é um ciclo. Agora estão a acontecer coisas que aconteceram nos anos 20 da década do século XX. Os extremismos, né, políticos. Políticos, não é? A ascensão. A ascensão.
Os autoritarismos cada a vez crescerem. mais o mundo é um mundo difuso, já não é unipolar, já se percebeu que não é unipolar, já não é só os Estados Unidos, cada vez mais multipolar. Temos a China, temos a Rússia, não é? A Rússia, sei lá, o BRIC também está na ordem do dia, os países do BRIC, a própria Rússia, sabe-se lá o que é que vai acontecer na década de 30. Agora não vou especular, realmente podia fazer aqui vários comentários, devemos sempre especular, né? A tal especulação fundamentada, então com a história é fácil de especular, as coisas podem se repetir, mas pode haver eventualmente um conflito. Ainda há pouco tempo deu agora uma notícia, não sei se é verdade, que a Alemanha, quem estuda, né, quem é especialista destas áreas, há a possibilidade de um possível confronto, não sei se vai acontecer, entre a NATO e a Rússia. Pode mudar o regime russo, entretanto, não se sabe, né? Não parece, né? Agora ganham as eleições com 90%, né? Mas 90%. pode cair, né? As pessoas também morrem, mas pronto, atrás não pode vir outro, né? Outro com as mesmas características, não? É tudo muito difuso, muito é mesmo especular. Agora, se olharmos para a história, pode-se estar a repetir nestas primeiras décadas do século XXI o que se repetiu nas primeiras décadas do século XX, e as coisas podem acontecer, não é igual, que o contexto económico, social e político é diferente. Mas diferente, quer dizer, o político não é assim tão diferente quanto isso, porque realmente os extremismos estão a tomar cada vez mais protagonismo em todos os países. É verdade. E vamos ver o que é que pode acontecer em França e na Alemanha, porque já, e Espanha, né? E temos as eleições Mas eu americanas. vou falar disto de política, mas eu sou partidário, não é por ser militar, sou mesmo um adepto que é uma filosofia política. O partidarismo também é. Sou adepto de governos tecnocratas, com especialistas, pessoas com créditos firmados em determinadas áreas, que deveriam estar à frente do país. Mas não é isso que acontece. Mas isso é uma opinião pessoal. Não me quero Claro. comprometer com o que estou. Não, eu não estou a comprometer nada. É a minha forma de ver as coisas. Sou a partidário e não é por ser militar, volto a repetir, porque podia ter a minha ideologia política, né? Mesmo sendo militar. Muito bem, Fernando, resta-me agradecer a sua disponibilidade para esta conversa, que foi Obrigado. muito enriquecedora. Espero que as pessoas leiam o livro, que me parece muito interessante. Resta-me agradecer-lhe e Obrigado. até para a próxima. Eu agradeço mais uma vez o convite, como foi feito, e é sempre um prazer participar neste tipo de programas de cariz de divulgação regional, da nossa cultura regional e da nossa região, neste caso somos os dois suspeitos, né? Porque somos da região, e de louvar realmente o trabalho que tem desenvolvido nesta área, no fundo, não só da história regional e local, mas da difusão da cultura regional e local, que é tão rica e tão importante difundir e dar a conhecer a todos. Um obrigado por este convite. Muito obrigado. Até à próxima, Até à Fernando. próxima. Obrigado. Obrigado.